tudo beleza com vocês? Eu estou trazendo uma partida do Dead 3 hoje. Como se entrava com esse... com esse gravador que eu usando. Mas pelo menos ele vai estar diminuindo, né? Diminuindo. Acabou aqui. Vamos ter uma campanha de iniciar. Ai, esqueci de ver o meu armazenamento. Tá tudo bem, vou morrer. Vocês estão vendo que não tá ladrão. Tá. Podemos já ficar de boa. Vamos lá. Tô gravando também. Tá aparecendo aqui. Tá ladrão, tá ladrão. Tô doido. Olha galera, olha galera, nosso zumbi, galera. Tchau. Então, vamos fugir do zumbi, galera. Da raiva que não tem como pular. Aí galera, já foi um zumbi. Galinha. Mata. Ih galera, fudeu. Aí galera, boa, nos matamos. Vamos lá, se vocês quiserem uma série de beijos que um dia eu posso trazer pro canal. Então galera, vocês estão vendo que tá dando pra andar 100% de FPS nesse jogo. Galinha bull. Galinha bull, galera. Eu generei a minha vida que tem. Pronto. Então galera, vocês estão vendo, tá muito bom meu gravador mesmo. Tá rodando em todo o FPS esse jogo. E se vocês quiserem, eu posso trazer outro jogo, porque é o FPS. Tá rodando. Tá capturando toda a tela do meu PC. Então, vamos lá. E aqui. Então galera, se vocês quiserem outro jogo, vocês podem só pedir. Se vocês quiserem uma série de outro jogo, que eu peço pra vocês, só pedir. Parece que tivemos uma sorte. Meu jogo tá em português.
Foi isso, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixa um like, tchau. Na saída do jogo, que eu peço pra vocês. Só pedir. Parece que tivemos uma sorte. Meu jogo tá em português. Foi isso, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixa um like, tchau.